pancadão, não dá nem pro couro. Cedão não dá nem pra brincar, velho. Cedão é ignorância. Esse viadinho aqui já tá enchendo o saco já. É pra brincar, é só pra zoar. Relação com esse Red vai ser o título. Se fosse a Daytona, essa aqui ia dar empate. Engatou. A gente vai sair de casa, a gente não vai acelerar. Daí você encontra uma moto na rua, daí você quer acelerar. Não, isso é foda, velho. Tiozinho da S7 só tá passeando. Vou pular pra trás. Falou, tiozinho da S7, é nóis. Valeu pela brincadeira. Totalmente saudável.